vai ver aquela ribeira, vai vir para aqui para este lado, para se juntar com esta. De maneira que os engenheiros têm, que a gente tem deltas de engenheiros. Bom, estivemos hoje aqui a ver, a acompanhar as obras da Ribeira de Santa Luzia e da Ribeira de João Gomes, as Fozes da Ribeira, que, como sabem, contemplam também esta zona litoral toda, desde o Cais da Cidade até ao Forte São Tiago, que vão garantir, como se sabe, muito mais segurança às pessoas e aos bens da cidade do Funchal, mas também vão mudar bastante a fisionomia da Baixa Funchalense. E creio que vai mudar para ficar mais bonito e mais aprazível para os que vivem no Funchal, para os que visitam o Funchal, particularmente os turistas, sendo esta uma cidade turística, como todos sabeis. As obras decorrem a um ritmo normal, tem um prazo de 24 meses, estamos no 8º mês e já se vêem profundas manifestações do que vai ser esta obra, designadamente a ponte que sobre a junção das duas ribeiras que vimos ali ao fundo. Já temos uma execução na ordem dos 34%, significa que está tudo a correr conforme o planeado. Registre-se e sublinhe-se o facto de termos encontrado ali ruínas do Forte São Filipe, ruínas essas encontradas por baixo de um parque de estacionamento e que nós vamos tentar preservar ao máximo por forma a que elas sejam visíveis depois de esta obra estar concluída. Hoje tive a oportunidade de pedir aos representantes do consórcio, particularmente de uma das empresas, que nos ajude a encontrar uma solução em termos de projeto, por forma que aquelas ruínas sejam visíveis para quem anda na futura praça que ali vai ser construído. Isto é, ou com um chão em vidro, que hoje já é possível, ou deixando espaços a céu aberto, de maneira que seja preservada a ruína do Forte de São Filipe, que mostra bem onde se situava antes o calhau da cidade do Funchal, muito lá para trás, não tendo nada a ver do que é hoje esta zona, a Avenida do Mar e esta zona litoral marítima da cidade. Há pouco dizia que não é engenheiro. Em relação a essas ruínas que criaram alguma celema, pergunto-lhe na mesma, não sendo engenheiro, se era plausível se construir um parque de estacionamento ali sem dar com essas ruínas anteriormente? Bem, como lhe digo, eu não sou engenheiro e não gostava de fazer polémica, mas naturalmente que a construção do parque de estacionamento foi construído sobre as ruínas do Forte, isso é indubitável e toda a gente com certeza se apercebeu disso. Agora, se calhar, não deram a importância que nós estamos a dar, mas isso é discutível. Eu, se calhar, posso estar a dar demasiada importância a uma coisa que se calhar não tem, outros se calhar não deram, mas isso não é importante. O que é importante é que é um caso de uma coisa que ressuscitou. Ao fim e ao cabo, se não fosse essa intervenção, não havia essa preservação. Exatamente. É por isso que eu lhe digo que ressuscitou. As ruínas do Forte ressuscitaram
e vamos preservar o que for possível preservar. Porque é sempre bom juntar às manifestações de modernidade para servir melhor a população alguma memória, e essa memória deve ser sempre preservada. Mas eu reputei também que, para além da Ribeira, também há uma preservação das muralhas de contenção, ou seja, há um esforço para também proteger a Avenida do Mar até quase até o seu limite. Portanto, a leste, junto ao Forte São Tiago, haverá uma proteção de antiferros com praia. A praia, digamos que não é o objetivo principal, mas uma consequência dessa proteção de calhau, que servirá, portanto, todos os utentes que queiram usar a praia aqui na Baixa de Funchal, mas servirá sobretudo para proteção daquela zona litoral da Avenida do Mar, junto à Empresa de Eletricidade da Madeira e ao Forte Santiago. Creio que foi em março que disse que esta obra não orçaria mais ao horário público, atendendo às intempéries que pudessem surgir. Mantém-se essa ideia, não fazendo futurologia? Eu aproveito essa pergunta para explicar que o dinheiro que aqui se gasta não podia ser gastado noutra coisa, isto é, ou se gasta aqui ou não se gasta. E está-se a gastar bem, porque estamos a pensar não só nesta geração, estamos a pensar nas gerações futuras. É preciso não esquecer que o aluvião de 1803, salvo erro, levou e conduziu à morte cerca de 1000 pessoas. Este aluvião de 20 de fevereiro levou 50 pessoas que infelizmente faleceram. Nós estamos a tentar fazer o que nos é possível fazer para evitar que isso volte a acontecer nesta ou noutras gerações, juntando estas obras que se fazem na Foz da Ribeira com as obras dos que eu não consigo dizer o nome, mas dos açudes, que a norte e a montante estão a ser construídas nas três ribeiras, para a contenção do material sólido maior. Ora, é fruto da negociação que tivemos da Lei de Meios e das verbas que conseguimos alcançar do Orçamento de Estado, do Fundo de Coesão e do Banco Europeu de Investimentos, que temos dinheiro para fazer estas obras. E não vale a pena andarem pessoas a dizer que em vez destas podiam fazer outras, não se pode fazer outras, porque o dinheiro foi-nos concedido para estas obras. E eu dou um exemplo que creio que as pessoas em geral perceberão. Se uma pessoa for a um banco pedir dinheiro para construir uma casa, o banco empresta-lhe o dinheiro para construir uma casa e ele não pode dar o dinheiro para dar de comer à avó, por muito que lhe apeteça dar de comer à avó. E por muito justo que seja dar de comer à avó. E é assim que funcionam as entidades internacionais que nos apoiam e que tiveram, digamos, a simpatia e o bom senso de acudir a uma situação de emergência que a Madeira teve e que requeria que todas estas obras que aqui estão a ser feitas fossem feitas. E, portanto, o dinheiro foi emprestado para estas obras e não para outras. Não vale a pena, por exemplo, dizer que era melhor construir ou aumentar a pontinha. Eu também, se calhar, não me importava que aumentassem a pontinha, mas não temos dinheiro para aumentar a pontinha. O dinheiro foi-nos dado para esta obra e eu já vos disse, não pode haver desvios bons e desvios maus. Isto é, não pode haver um desvio, é sempre um desvio. E não se pode desviar dinheiro daqui para ali, nem para outras situações que possam ser legítimas, uma ambição legítima das pessoas, mas que terão que ser com outras verbas que não estas da Lei de Meios. A polémica em torno desta obra acaba também quando a mesma estiver pronta? A polémica nunca acabará, as pessoas têm sempre a sua opinião e a Madeira, independentemente dos engenheiros diplomados, tem outros que não são diplomados, como eu, por exemplo, que não sou diplomado, mas que também estou aqui a fazer um pouco de engenheiro. Todos temos um pouco de engenheiro e, portanto, cada um tem a sua opinião. É uns que discordam legitimamente e eu não creio que as coisas devam deixar de ser feitas só porque há uma ou outra manifestação de desagrado. Ser governante é isso mesmo, é saber decidir e decidir, mesmo que não agrade a todos. Agora, tenho a certeza de uma coisa, no fim, quando isto estiver feito, vão escassear as vozes que vão mostrar-se insatisfeitas, porque eu creio que a generalidade da população vai gostar muito do que vai aqui acontecer. E já agora, esta obra aqui representa um investimento de quanto? Só esta obra que nós visitamos? Esta
esta obra, quer dizer, há um número que é 37 milhões, salvo erro, mas não sei, se é só da Foz, da Ribeira de Santa Luzia, ou só das duas. Não, tudo, dentro do Coelho e São Tiago, entre 37 milhões e meio. Pois, mas a obra é denominada Foz da Ribeira de João Gomes e de Santa Luzia, entre o Cais e São Tiago, e são 37 milhões. Agora esta praça é que se pode trabalhar e fazer estas galerias. Ou fica de partes abertas. Falta lá abaixo para fazer uma passagem. As duas agora juntam-se aqui. Aliás, vocês veem pela largura. Do outro lado. Vá, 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 vá,